Gente, hoje eu tô aqui. Desculpa que eu tô meio rouca, tá? E, gente, hoje eu tô aqui. Hoje eu vou fazer um pedido de uma amiga minha, que ela pediu uma slime pra mim. Então, bora fazer. E ela não deixou mostrar a conversa porque tinha o número dela. Ela não quer que faça. Aí, gente, eu tava fazendo essa slime. E aí, era pra outra pessoa. Então, eu vou terminar de fazer ela. Rapidinho aqui, tá, gente? Não liguem. Vou tentar fazer rápido aqui. Muito bom. Era um pedido pra minha irmã esse, tá? Então, nossa, gente, agora eu tô mexendo, tá bem boa. E aí, agora eu vou fazer o pedido da moça. Tem bastante aqui. E aí, o nome dela é o nome da minha amiga é... Esqueci o nome da minha amiga. É... Bianca. E ela pediu essa, que eu esqueci o nome. Tá. E aí, ela pediu a cor red. Não, ela pediu... Eu esqueci. Brincadeira. Ela colocou esse mesmo, senão eu ia errar. E, gente, olha como o vermelho é bonito. E ela pediu um Paris, eu não sei porquê. Mas é bem bonito, Paris. Também, ela pediu esse daqui com a mesma cor do pretzel. Não sei se vai ter. Eu acho que não. Olha, o pretzel tá mais pra laranja. Então, eu vou colocar o laranjinha ali, mas não sei se ela vai perceber. Tá mais pra laranja meio marrom. Eu não sei. Tá Compre com feita. até 60% off no mercado. Pronto, gente. E aí, agora eu tô mexendo um pouco. Mas eu já vou colocar aqui pra encomendar. O nome da minha amiga, eu tinha esquecido. Eu tinha falado, eu esqueci. Era Bianca. É que, gente, eu esqueci o nome fácil. Bianca. E aí, gente, o slime tá pronto. Gostaram desse slime? Eu vou mostrar um pouquinho mais do setor aqui pra vocês, ó. O setor, eu tenho essas cores, igual vocês viram. E eu vou mostrar esses slimes que eu tenho. Vou dar SMR. Onde parar, eu vou fazer SMR. Tarandão. Parou. Gostaram? Agora o mágico. 1, 2, 3 e... Fique abaixinho. Gente, minha preferida agora. Meus amigos, eu sou comerciante há 14 anos. Gente, o meu preferido agora é esse roxo. Aí agora os nojentos. 1, 2, 3 e... Tá. Não gostei muito aqui. E eu tanto de dinheiro que eu tenho. Então, gente, se você quiser, você já coloca aqui nos comentários. Não é pra clicar aqui? Sério. Aqui nos comentários uma slime. Peraí. Eu sou comerciante. Gente, desculpa que veio comercial. Se você quiser uma slime aqui da minha loja com o seu nome aqui, é só você deixar o seu nome e os comprimentos que você quiser, tá bom? E aí, como você já viu, você vê aí o que você quer. Ou você também pode falar, eu quero igual da Bia, eu quero igual da Gabriela e tal. E eu faço igualzinho pra vocês, tá? Então, deixa o like, comenta aqui e fala o nome que você quiser pra uma das suas slimes. Sua slime vai estar aqui reservadinha. Tchau, beijinho e seguem.